Vamos lá. Massagem para relaxar a musculatura. Quem tem bruxismo aí, quem aperta os dentes para dormir, tá? Aqui, ó. Esses ossinhos que vão massagear, tá? Para não... Ok? E vai descendo pela mandíbula. Não vai sair. Oi, filho. Quer fazer junto com a mãe? Tem aí um óleo essencial de lavanda, pode passar a lavanda, tá? Eu tenho aqui um Pestense, que eu até coloquei outros olhinhos aqui, fiz uma misturinha, mas pode ser só o Pestense puro mesmo. Com o próprio Rolon, então, faz a massagem em toda a mandíbula. Movimentos circulares. Ok? E agora? Ai, ai. Tá? 2 dedos. Alternadamente. Preferência deixa o rosto parado, tá? Eu movimentei para mostrar para vocês. Mas é isso aqui. O movimento com os dedos é lateral. A gente vai pegar esse músculo aqui, ó, e vamos massagear ele todinho. Levemente essa musculatura aqui ao longo do dia. E às vezes pode ser isso que tá fazendo com que você tensione, pressione os dentes de vocês. Vocês vão sentir uma leve dorzinha até, porque ó, movimentos de tão contraído que fica. Fazendo ao vivo, né? Vamos lá. Nossa, gente, conforme